Bem, galera, para esse primeiro momento, né, que é para falarmos do estudo de pontes, vamos utilizar aqui uma base de corte. A minha base de corte é um azulejo, né, daquele tamanho maior. Esse daqui tem 47 por 47, 47 por 47. Esse azulejo. Trabalhar com azulejo é bom porque preserva a lâmina do nosso amigo estilete, que nós também vamos utilizar para fazer aí esse estudo, né, do corte. Para esse primeiro momento também vamos utilizar uma folha de folhas A4 ou uma folha A3, que você pode dividir em duas, formando dois A4, né? A imagem para o estudo. Caneta esferográfica ou lápis para fazer o desenho das pontes, né? Fazer o estudo em si. E uma fita adesiva, não precisa ser necessariamente transparente, para que possamos colocar o nosso desenho na folha de craft e assim, posteriormente, poder fazer o corte. Vamos lá. Como os materiais estão apresentados, a gente vai fazer agora o estudo das pontes do nosso leão. Eu fiz uma impressão aqui, eu coloquei num tamanho que duas imagens dele pudessem estar presentes numa folha de A4 e poder fazer uma impressão e economizar papel, né? Então eu fiz duas impressões dele. Por que duas impressões? Uma dessas impressões nós vamos utilizar para demonstrar no corte, sem o uso das pontes. E num outro corte, nós vamos utilizar o estêncil com o estudo de pontes, para que a gente veja a diferença do que na prática o que são as pontes no estêncil. Primeiro momento, vamos utilizar aqui esse leão para fazer o estudo, né, do corpo da imagem. Se vocês perceberem, ele está todo unido, né, principalmente as bordas do somente as bordas do leão, eles estão todas unidas aqui. Então, se eu fizer um corte dessa juba dele por inteiro, vocês vão ver o que vai acontecer. Eu vou fazer essa demonstração para que vocês vejam na prática o que acontece. Ele já dividi ele, coloquei no, na folha de. A folha que eu apresentei é uma folha A3 de craft. Então eu dividi ela no meio, né, para que pudesse economizar papel também. Então já estão grudados aqui, ó, tá bem grudado, para justamente efetuar o corte. Agora eu vou efetuar o corte para que vocês vejam como é que vai ficar essa imagem sem o estudo de pontes.
Bem, galera, vocês podem ver aí que deu ruim, né? Eu não fiz o estudo e praticamente fiz um buraco no onde era para ter os detalhes. Eu queria que esses detalhes aqui fossem para o craft. Só que como eu não fiz o estudo prévio das pontes para a sustentação do meu desenho, ele saiu todo no meu papel. Todo, todo, todo. Enfim, isso aqui, quando acontece isso aqui, essa imagem que saiu, você pode reaproveitar. Você vai poder colocar ela num craft e cortar. Cortar, beleza? Mas eu vou utilizar uma outra imagem que eu tenho aqui com as bordas brancas para vocês conseguirem visualizar as pontes que eu vou fazer, o estudo de pontes que eu vou fazer. Bem, galera, aqui ó, a nova imagem colocada da mesma forma. É, eu utilizei o adesivo transparente, Durex transparente, porque a depender da imagem que você tiver cortando, o outro marronzinho ou a fita crepe que é branca, ela vai obstruir uma das partes do desenho e você não vai ter como cortar, beleza? Então, quando vocês forem fazer o estudo da imagem, o ideal é que vocês pensem que é o seguinte: eu não quero que aconteça a mesma coisa que aconteceu com esse. Então eu quero cortar essa borda aqui, ó. Eu quero cortar essa borda aqui, mas eu quero que ela apareça no meu stencil. Mas como é que eu vou fazer isso? E aí que vem a grande sacada, que são as pontes. Por exemplo, eu vou fazer aqui, ó. Aqui, isso aqui se chama ponte. Por quê? Quando você for cortar, você vai cortar de qualquer ponto daqui até essa parte aqui. Até essa parte aqui. Até essa parte aqui. Essa partezinha do meio. Essa partezinha do meio, você não vai cortar. Você vai parar aqui, onde tem essa borda, né? E vai deixar aqui sem cortar e vai continuar a partir desse ponto. Vou fazer outras pontes para vocês verem. Pronto. Apliquei outras pontes no desenho. Então, eu vou fazer o corte dessas partes para que vocês entendam como é que vai ficar o corte. Pronto, ó. As pontes, elas estão feitas, elas são produzidas. Deixa eu colocar esse papel de fundo aqui para que vocês possam ver melhor. Ó, a ponte produzida. Acho que se vocês olharem aqui, atrás, vocês podem ver que tem, né, essa pontezinha aqui, ó, nesse ponto tem essa ponte aqui. Então isso que vai dar sustentação para o meu desenho, e eu vou fazer isso nele inteiro, né? Se vocês perceberem, eu fiz o estudo das pontes da juba, né? Mas tem mais pontes para serem feitas nessa imagem. Eu vou cortar toda a juba para vocês verem o resultado e depois a gente vai partir para outro processo, que é a parte interna. Bem, galera, depois do corte efetuado, nós temos aqui as pontes. Eu sinalizei as pontes aí com algumas setas, né? Então essas pontes dão a sustentação para que o desenho eu não puxe, ó, e ele venha, e ele saia, né? Ele não saia. E aqui, ó, vou virar aqui o craft. Como o craft é escuro e a folha de trás é uma folha sulfite branca, dá para vocês visualizarem bem as pontes, né? Elas estão sustentando o desenho para que até na hora de você, sei lá, utilizar para fazer uma pintura numa camisa, esse desenho ele não se desprenda com facilidade do papel, né? As pontes servem para papéis resistentes como para papéis que não tem tanta resistência, até o papel sulfite. Aí agora é a parte que nós vamos para fazer o estudo das pontes na parte interna do desenho.
que é o focinho aqui do animal. Focinho, a boca. Vamos lá, no focinho, na parte interna, a gente tem, né, que sustentar a boca. Essa parte aqui, ó, essa parte aqui da boca, ela precisa ser sustentada. Porque se eu cortar tudo isso aqui, ela está na parte interna desse pedaço, que ele é um só, né? Se vocês observarem, esse pedaço aqui, ele é um só. Se eu cortar ele todo de vez, como eu fiz com o nosso primeiro exemplo da juba, ele vai ficar sem boca. E aí você opta, ou você faz tudo sem pontes e depois você faz a boca com, sei lá, com caneta posca ou qualquer outro tipo de tinta, né, para complementar aí a boca que faltou, ou você pode estudar fazer as pontes. Nesse desenho aqui, né, as pontes elas mudam de acordo com o desenho. Para esse desenho aqui, o meu problema é a juba, né, que ela tinha que estar presente no estêncil final, de qualquer forma. E aqui, para mim, o imprescindível é que mantenha esse detalhe da boca. Então, eu vou pensando na sustentação das pontes, eu vou fazer o seguinte. Vou colocar uma ponte aqui, outra aqui. E eu posso também... Eu posso colocar uma central aqui, porque, gente, depois a gente vai fazer, como a gente vai pintar num suporte, depois a gente vai poder tirar essas pontes. Né? As pontes, elas podem, você pode deixar as pontes, ou pode, a depender do desenho, se não tiver muito detalhe, se as pontes não tiverem muito presentes, se não forem também parte da própria estética do desenho, do stencil, você pode utilizar algum outro tipo de artifício para retirar, mas eu vou explicar também isso. Bem, eu fiz aqui essas duas partes de cima, aí eu posso também fazer uma central aqui, ou então duas laterais, que me dão um pouco mais de sustentação. Então aqui está o meu estudo das pontes, do focinho do leão. Se vocês quiserem reforçar mais, vocês podem fazer aqui nas laterais, mas para mim tá de bom tamanho, né? Então vamos ao corte. Bem, galera, concluí, né, o focinho dele. Se vocês observarem, né, as pontes aí estão feitas e o desenho está sustentado, né? Aqui também, ó, você pode puxar e ele não vai sair. Então deixa eu virar aqui o desenho costas aqui, pronto. A gente tem aí, consegue visualizar o focinho do nosso amigo leão, para que a gente possa fazer depois a sua pintura e a gente consiga obter um resultado, né, muito parecido com a imagem original. E é isso, esse é o estudo das pontes. Agora vou fazer o corte do restante da imagem do leão, para que a gente possa pintar. Pronto, galera, o desenho tá pronto, tá todo cortado. Eu acabei esquecendo de filmar esse processo último de corte, mas tá aí o desenho totalmente cortado. Deixa eu virar aqui para vocês visualizarem ele aí, a imagem do nosso leão todo cortado. Bem, agora, depois que você cortou, né, e aí você pode pintar com ele assim, ou você simplesmente pode, né, retirar a imagem impressa, colada no craft, para que você até possa depois reaproveitar de alguma forma. E aí você vem aqui com o estilete, né, cortando as laterais da fita adesiva que você colocou, e aí a gente vai ter o nosso leão pronto. E é esse aí o resultado do nosso leão, tá pronto. E agora vamos para a parte da pintura. E galera, para essa segunda parte, vamos precisar do nosso stencil cortado, né, sprays de sua preferência. Eu vou utilizar essas duas cores como base,
são o branco e o amarelo. Nesse caso aqui é o amarelo limão. Eu estou utilizando o spray da Colorgem porque é o spray que eu tenho em casa e também porque é o que eu mais utilizo porque me dá resultados muito satisfatórios. Não estou fazendo propaganda, né? Mas se a Colorgem quiser me patrocinar, tamo aí. Enfim, vou utilizar essas três cores. O suporte para que a gente teste nosso stencil serão essas folhas de papel Panamá. Ele é tipo um papelão bem grosso, não dá para cortar com estilete, tá, gente? Antes que alguém pergunte. E ele vai ser a nossa sustentação. Eu vou pintar um de amarelo e um de branco e vou pintar os dois de preto, pra gente ver a diferença de contraste de cores. Para que a gente utilize os sprays, né? Os caps, pelo menos dois caps aí, para que você não caso um entupa, você tem um reserva. Também vou utilizar esses pedaços de azulejo com um cadeado velho para colocar em cima do desenho e ele não voar quando for utilizar o spray. Um elemento importante que eu também vou utilizar, eu estou trabalhando indoor, né, quer dizer, dentro de casa, são luvas. Você pode usar aquela luva de látex, né? Mas devido à pandemia, com certeza você não vai encontrar tão fácil. Então, eu tô com essas luvas de borracha que geralmente eu utilizo quando eu vou pintar, para que a tinta não fique caindo o tempo todo na mão, né? Até porque é produto químico que cai na sua pele e com o tempo pode trazer algum tipo de alergia. E a minha máscara, né? Da 3M, que é uma máscara para pó químico. E eu utilizo para quando eu vou pintar com spray. Porque se você ficar por muito tempo utilizando spray sem máscara, você vai prejudicar sua saúde com certeza. Bem, para essa etapa agora da pintura, são esses materiais que eu vou utilizar. Bem, galera, agora é a parte interessante do processo, que é a pintura, né? Eu fiz aqui, como mostrei para vocês, o material que eu utilizei foi o papel Paraná, né? No vídeo anterior eu tinha falado que é A5, mas esse tamanho é A6, né? Porque o A6, se você juntar aqui, ele dá o tamanho de uma folha A4. Então, o A6 ele é metade de uma folha A4. Então, ele naturalmente é assim, naturalmente ele é nesse formato, né? E eu dei uma base de spray branco nesse e nesse aqui dei de amarelo. Vamos começar com o amarelo, né? Eu estou usando aqui a minha base de corte para também não sujar tanto a mesa. Minha mesa. Vou posicionar o meu stencil. Você pode fazer tanto assim, tanto assim, ou paisagem ou retrato. Mas para esse momento eu vou fazer o retrato. Posiciono aqui onde eu acredito que esteja no meio. Né? Dá uma olhadinha nas bordas para ver se está mais para um lado ou para outro. Pronto, para mim está satisfatório aqui. Eu vou colocar os meus pesos agora para que a gente possa fazer a pintura. Aí você posiciona os seus pesos em lugares estratégicos para que você consiga pintar e ele não voar com o spray, né? Você pode colocar pesos também. Aqui tem uma tinta, né, acrílica, você pode colocar aqui, mas a depender do stencil, a mão pode bater, pode tirar do lugar. Enfim, meus pesos já estão aqui no lugar devido. Vou utilizar a tinta preta. Recomenda-se, quando você for utilizar o spray, ele diz aqui na embalagem que você tem que sacudir uns 3 minutos, mas não tem 3 minutos para estar sacudindo. Mas agitar o spray é fundamental, porque o spray ele é composto de tinta, solvente e ar. Então, quando você agita a lata, você mistura essa combinação. Quanto mais tempo você sacudir,
Essa lata é melhor para você, porque não sai o óleo só, né? O solvente sai a tinta. Você também pode utilizar, quando você for pintar o estêncil, a depender do estêncil, você pode utilizar um lápis segurando algumas partes. Por exemplo, se a gente não tivesse feito as pontes nesse estêncil, eu teria que segurar, né, as partes aqui do estêncil com lápis. Mas como eu fiz as pontes, meu estêncil está mais do que seguro, eu fiz. Aí dá para fazer essa pintura. Vamos lá fazer. Pronto, o estêncil tá pintado, né? E aí cuidadosamente eu tiro aqui os meus pesos. Eu tiro os meus pesos. E aí a gente tem o estêncil pintado na nossa plaquinha de papel Panamá, tamanho A6. Mas esse estêncil aqui, quando ele secar, a gente vai fazer um outro momento, que é tirar as pontes. Vou fazer agora a pintura do branco. Stencil. Vocês percebem, né, que o craft ele não enrugou. O craft ele não enrugou. Ele não enrugou, né? Tá aqui perfeito. O spray ele seca de forma muito instantânea e ele não enrugou. Então, o craft ele é um material excelente para fazer stencil por conta disso. Por ele não enrugar com a tinta, ele acaba deixando sua durabilidade muito melhor. Aqui o branco, o resultado. Dá um tempinho agora, vou dar um tempo para secar e volto com a parte de reconstrução das pontes. Ó, galera, na hora da pintura, o ideal é que você posicione a mão numa certa distância. Não faça na hora de pintar com spray isso. Na hora de pintar com spray, não faz muito próximo, porque com a proximidade a tinta ela não vai conseguir espalhar, né? Não vai fazer isso, ela não vai espalhar. Ela vai ficar concentrada e vai acabar manchando esse desenho quando você retirar. Então, o ideal é manter uma certa distância, dar borrifadas nas áreas que você quer pintar e não fixar somente numa área. Por exemplo, pintei aqui, eu vi que preencheu, já não mexe mais nessa área. Você já segue para outra área e vai fazendo a cobertura. Pronto, cobriu o desenho inteiro. Dá uma última olhada para ver se precisa dar algum último retoque. Pronto, e mantém uma certa distância, né? Ó, tem uma régua aqui para medir. Eu dei uma distância aqui da minha mão. Eu dei uma distância de mais ou menos 19 centímetros do desenho, né? E as borrifadas, não façam borrifadas contínuas, né? Apertou o spray e sai. Não. O ideal é você vir dando borrifadas, porque você consegue ter mais precisão na hora da pintura. Você consegue ter mais precisão na hora da pintura e também não desperdiça tanta tinta. Né? Porque uma lata dessa aqui rende muito se for para fazer uma série de estêncil, por exemplo, desse tamanho, né? Como desse leão aqui, né? Ela vai render muito, então não precisa você apertar tanto. E uma dica: você pintou aqui, para que o cap não entupa, você pintou
Assim que você acabou, você dá uma última borrifada. Essa borrifada é a borrifada e você não vai utilizar, e você não utiliza mais. Essa última borrifada é a borrifada que limpa seu cap para você utilizar esse cap com outra cor se for necessário. Ok? Então é isso. Vou tirar aqui os pesos para a gente ver o resultado desse. Esse aqui é o papel Panamá, mas ele é cru, sem nenhuma cor de base. Também ficou legal. Mas aqui, mas o que é que aconteceu aqui? Né? Vamos aí fazer uma análise dessa pintura. O papel cru, ele absorveu tinta e essa tinta espalhou mais. Já o papel Panamá com a cobertura amarela, ele não absorve tanta tinta e deixa um traço com muito mais precisão, mais limpo. Né? Vejam aqui a diferença, né, dos traços. O amarelo, por exemplo, vamos olhar aqui o focinho. O focinho está bem esfumaçado aqui e aqui no amarelo não. O olho, tá vendo? O olho aqui quase fechou por conta porque ele é um material poroso. Quando você coloca uma base de alguma cor, você acaba impermeabilizando esse material. E aí a performance dele melhora bastante. Então é isso, galera. Essa é a parte de pintura do nosso stencil com estudo de pontes. Valeu, até a próxima aula. Então, galera, eu falei para vocês que num trecho anterior do vídeo da aula que a gente poderia retirar as pontes, né, do nosso stencil. Então eu vou utilizar para fazer isso, como o stencil está pintado de preto, eu vou utilizar aqui a caneta Posca. A caneta Posca, a famosa caneta Posca. A caneta Posca, ela pode ser encontrada nas lojas de grafite, né? Tem papelarias também que vendem. Então vocês podem procurar essa caneta. E eu uso muito também para fazer outros tipos de arte. E você pode fazer a reconstrução das pontes utilizando a caneta Posca. É evidente que se a estética do stencil permitir que as pontes criadas elas incrementem mais a arte, beleza, não precisa refazer as pontes. Mas se for um trabalho que você queira deixar ele um pouco mais limpo, não mostrar tanto que você fez esse processo com pontes, você tem esse recurso da caneta Posca para você conseguir refazer esse processo. E aqui eu vou fazer simples, né? Trabalho mesmo de reconstrução do desenho. É isso. Vou fazendo ele no desenho. Em volta dele todo, onde tiver ponte aqui, a gente vai fazer a construção. Uma coisa que eu fiz errado aqui, gente, o ideal é que vocês comecem a reconstrução de dentro para fora, porque a tinta da Posca, ela não seca tão rápido. Então, para evitar qualquer tipo de acidente, manchar o desenho, então vocês começam de dentro para fora. Eu não comecei assim. Então, aí ó, o resultado é esse. Fica muito igual ao desenho original. Então você conseguiu reconstruir você conseguiu reconstruir a imagem para deixá-la idêntica à imagem, à nossa imagem original. É isso, galera. Para esse é o fim do nosso estudo de pontes com stencil. Aguardem aí as próximas aulas. Muito obrigado a todo mundo que assistiu. Tamo junto. Valeu.